chegando por cá, né? Eu lembrava muito disso aqui, viu? A Hayabusa ficava parada aqui. Não, a F99 ficava parada aqui. A Hayabusa ficava parada aqui. CB500 ficou parada aqui. Hoje a F que tá parada aqui. Ai. Assim mesmo. Tô indo agora ver se... se eu consigo, né, fazer o assinar o recibo do da moto, ver se tá aberto, né? Vamos ver se tá aberto. Eita, solzinho aí na lata, vamos. Lembrei agora, sabe de quê? O horário que eu ia pra academia. Era mais ou menos essa hora, 12 e pouco. Esse solzinho aqui, ei, lá, ei. Pegava descendo aqui, enrolava ali. É, tudo tem seu dia de... do hoje e o dia do amanhã, né? Tá aberto. Parar aqui é que é uma onda. Ai, vamos lá. Porra, deu chabu. Deu chabu porque era pra... não caiu no sistema, não deu tempo. Fez de manhã e não deu tempo. Se tivesse caído no sistema, tinha dado tempo, né? E tinha feito o negócio. Só a segunda agora. Tá bom. Eita rasgadinha. Só segunda-feira. É o jeito.
Ronald? E aí, joinha? Já fechou, já tá tudo pronto aqui. Vocês acompanham lá, já tem algum vídeo desse motor aqui no canal, não? Tem. Não, no canal não. Graxinha vai fazer algum canal, alguma coisa? Não sei. Eu fiz uns videozinhos hoje. Mas só referente à pintura, né? Só fechamento referente à nada, né? pintura, fechamento acho que ele não fez não. Ou tivesse feito o fechamento, né? Pois é, pra você que não tá sabendo, Graxinha, quem fechou esse motor, tava todo aberto, né, Patrícia? Todo aberto, foi feito de cima a baixo. Foi feito de cima a baixo, o Ronertão. Mas aí o Graxinha não tem um canal, ele não mostrou, né? Mas tá aí já fechadinho, agora vai pra pintura. Pra entregar. E eu vou ver se consigo aqui essas lâmpadas aqui. E aí, Graxinha, achou? Achei, bro. Show de bola. Galera, deixa nos comentários aqui se vocês apoiam que o Graxa faça o canal. Ei, Graxinha, se a galera cair matando em você aqui, você vai ter que fazer esse canal, brother. Não é não, Patrício? Pô, o bicho montou a Hornet. É aquela Hornet lá, ó. Tava uma paiol de peça aqui em cima, galera. Na boa. Cheio de peça aqui. Peça por todo canto aqui. Ei, foi hoje de manhã essa Hornet, foi? Foi. Hoje de manhã? Galera, hoje de manhã isso aqui tava cheio de peça dessa Hornet 600. Cheio de peça aqui. Já montou, tá fechado o motor já, e já vai pra pintura agora. Aí um cara desse perdendo, porque não tem um canal, né, mano? Vixe, que massa. E conseguiu as lâmpadas, o bicho é fera, viu? Pois é, deixa no comentário aí se merece ou não o Graxinha fazer esse canal. Eu, por mim, ele já tinha feito esse canal já. E aí, Graxinha, vai fazer ou não vai, mãe? Bora ver, né? Pensar, é? Pensar. Vai depender dos comentários da galera, é? O Graxinha é foda, viu? Pois é, galera, vamos embora montar esse. Ah, galera, ficou massa, não ficou não? Liga aí. Show de bola, mano. Gostei, tinha visto isso não. Entrei aqui e não me liguei nisso aqui. É a cara do Graxa, viu? O pistãozão lá. Pois é. Daqui a pouco eu falo mais com vocês sobre isso. O Graxinha teve que sair pra outra cidade. Ele mora em outra cidade. Enfim, depois eu vou explicar pra vocês. Mas nos vídeos anteriores, tem eu falando aí sobre o Patrício ficar com pintura e o Graxinha ficar agora na preparação de moto, as manutenções, enfim. Falar pra vocês uma coisa, faixa de pedestre em Santa Cruz funciona não, viu? Santa Cruz e Rio Grande do Norte, faixa de pedestre não funciona, aqui já era. Gente, é o seguinte, aqui, vamos treinar, né, mas deixa eu falar uma coisa pra vocês, que mora aqui em Santa Cruz, aqui subindo é contramão, viu, você vem de lá de cima, enrola aqui, ó, pronto, vem lá de cima, enrola aqui, subiu aqui não pode, aqui é contramão, mas aí como não tem placa ali, aí a galera passa por cima, né, tá nem aí, passa e acabou. Mas não pode não. Ou seja, esses carros parados assim, ó, tá certo. Tem placa aqui, mas... Pra que placa aí, né? A placa tem que ser lá embaixo. É contramation. Aí quem vem atrás da igreja pode enrolar pra direita, não tem nenhum problema, eu acho, né? Porque também não tem placa. Virgem minha Nossa Senhora, tenho até medo. Oh, me esqueci, é sexta-feira, mano. Porra, sexta-feira é foda aqui, mano. Tem esses bichos de feira aqui, ó. Ó as merda, mano. Deixa eu enrolar aqui e pegar esse beco aqui. Ixi, eu andava muito aqui, doido, olha só. Eu não ia pra academia a pé, eu vinha por aqui. Eu sou meio doido mesmo, não sou não? É isso mesmo. Não passa ninguém. Aí, eu sou muito puto com esse pisca ligando ligeiro. Piscando rápido. Acabei de ver esse esquema da luz. Não tem nada a ver, mano. Botei a
luz igual aqui e não melhorou não. Eu vou ter que ver o que é isso aqui. Eu vou olhar no manual pra saber qual são as lâmpadas dessa moto. Do pisca, que eu não sei não, não faço a menor ideia. Dá pra ir. Então, vamos pra academia. Hoje o treino vai ser com o Bomba. Não vou gravar pra vocês não. Não vou gravar pra vocês não, está errado. Não vou gravar pra vocês. Ou então, vou gravar pra vocês não. Pronto, mas não vou gravar pra vocês não é foda. Ah, caralho. Enrolar pela direita também é foda. Mas nós tá aqui e tudo vale. Escolhi o canto errado, mano, ó. Mas eu acho que dá pra botar uma motoca aqui, não dá? Dá. Ai, deu. Esperar o bombeta agora. Simbora, e quem disse que eu lembro, hein? Do assunto, qual era? Quem disse que eu lembro? Chega, senhor. Eu não gosto muito de... Eu não gosto muito de vir fazer uma coisa, torar o vídeo no meio e fazer outra. Porque quando eu volto eu já não lembro mais o que eu tava falando. Aí é Freud, viu? Ah, velho, lembro não. Lembro e pronto. É um apenas, mas eu não lembro. Que ia passar lá em Flávio, mas deve estar fechado uma hora dessa. Os caras têm paciência não aqui, joga dando por cima. É, calma, filhote. Calma, filhote, não é assim não. Andar ligeiro em Santa Cruz é tempo perdido, viu? É arriscar o pescoço, mano. Então é nóis, até o próximo vídeo. Se eu lembrar, eu volto com vocês. Se eu não lembrar, já Elvis. Se vocês estão comigo, é o que importa. Não é não? Fui.